Esther e Mônica adoram comer no escritório. Será que vão trazer almoço pra nós? Elas sempre pedem um incrível McSalad Premium do McDonald's. Nossa, que diferente! O seu também veio assim separado? Como será que faz? Elas sabem, é só juntar os dois. Simples! Assim separados, o sabor é muito melhor. Carne quentinha e a salada fresquinha. A carne é quentinha, a salada é fresquinha. Claro, por isso que vem separado. É uma ótima ideia. Só que ninguém pensou nisso antes, só o McDonald's.